can da wheel. Fica quieto, porra. Para. Não funciona nada que não tem que funcionar. Ah, é? Funcionou hoje não? Que isso, mano? Não, viaja não. Você não viu o tapa da cara que o Ramon me deu? Tapa na cara? Eu saí ali pra não virar a mão na cara dele. Deu um tapa na cara. Ah, para, Nath. Foda-se, foi brincadeira esse nosso pai. Não, não brinco mais com você. Tapa na cara, não. Nath, não brinco. Não brinco mais com você. Falou por que veio assim, mano? Tá bom, deixa a mina em paz, você sabe o que eu tô falando? Tá falando. A noite foi surpreendente. Hoje minha mente não sai do lugar. Conversar isso aqui. É porque é sentimento que a gente quer diferente não, do que você tem que ter... Não, não é sentimento, caralho. Eu não te amo, não sou apaixonada de você, não. Mas é sentimento de te amo, não. Não te amo, não sou apaixonada de você, só que eu te respeito. Não é homem pra isso, não. Tem que ser mais homem. Mas pra mim ele é homem e você é um moleque. Tá bom. E homem, quando vê a atitude de moleque nos outros, ele toma as dores. Desculpa de coração te falar isso. É. Mas pra mim, hoje, ele é o foda. Trocar ideia contigo? Aqui é o seu. Vai fumar, Luan? Vou trocar ideia com o Ramon. Logo quando eu troquei a ideia com a Nath, que eu brinquei com ela, que eu encostei no rosto dela, cheguei pra ela, troquei uma ideia com ela, pedi desculpa pra ela pelo que aconteceu. Aí acabou que foi um estopim ali de juntou, tudo. Juntou algumas coisas durante o dia mesmo, que eu pescava, velho, aqui pela casa, sacou? Eu te perdoei já, eu acho que você é um cara do bem, mas que vacilou, que não foi homem, que reconheci. Que isso. Botar uma pedra e com o tempo... Porque a bebida separa a comida, Oni. Acho que com o tempo a gente vai voltando, vai tendo aquela sintonia e vai botando uma pedra nisso. Boa noite, bem-vindos. E aí, meu bem? O quê? Você não falou pra mim vir? Que bom que eu não. Ei, prepara um segue no meu bicho pra mim aí. Ei, tô que chegado. Chegaram? Você é foda. Pô, um bebê desse aqui nunca merece nada de mal, né? Não. Ele é muito verde. Vai, João! Vai, João! Vai, João! Vai, João! Opa, começa não. Ele é top. Cadê o... Vai pra lá, vai dormir. Mais ou menos. Vai dormir lá. Mais ou menos, ok. Uai, o Ramon não falou que a menina era fraca e tá lá com ele? Isso que é vida. Transando todo dia.